Olha, cadê, pastor, a foto de Beto Jurema? A Beto Jurema, você tá com ela aí já, pastor Daniel? Aperta o dedo, tem um... Não sei. Não sabe? Olha aí, Beto Jurema, parabéns, viu, Beto, pra você. Feliz aniversário. A filha dela, Betinha Jurema, o genro dela, né, o genro dela também, tá mandando os parabéns. É, não mandaram o nome do genro dela, mas eu, inclusive, por telefone, falei um tempo desse aí com ele. É um empresário de sucesso, que é o esposo de Betinha Jurema. E Betinha é a filha dela, de Beto Jurema. Parabéns, viu? O pastor Sérgio de Cupsura, que vai fazer a festa amanhã de aniversário. Não, peraí, quem? Ah, quem é esse aqui? Quem é esse, pastor? Pra quem? Alex, vai porque não botaram o nome. Parabéns, Alex. Aí eu procuro. Agora, o pastor, cadê? Pastor Daniel, o seu colega pastor Sérgio de Cupsura. Cupsura não, cara, por conta de Lima lá em Cupsura, fiquei com Cupsura. É de Acaú, lá em Pitibu, é o pastor de Acaú, que ontem amanhã vai fazer a festa, e o pastor presidente vai estar lá. Já chegou aí, Daniel, a foto dele, para você botar. E olha ele aqui, ó. Olha aí, em Acaú. É, vai ser amanhã um culto, pastor Sérgio Lima, amanhã, lá em Acaú, a presença de convidados, pastor Zé Carlos de Lima, ele também me fez o convite, né? Vai ser uma grande festa amanhã, grande festa. Parabéns, viu, pastor Sérgio, Deus te abençoe, gente boa, viu? Pensa num cara direito, cara, gente boa esse pastor aí, uma pessoa faz um trabalho, eu estive na igreja dele, um trabalho ele faz lá, um trabalho excelente. Foi ele que Lima foi jantar lá e disse, eu quero a lagosta de mamãe. E aí ele teve que pescar a lagosta de mamãe e trouxe. Gente boa esse cara aqui. É um cara que você pode confiar. Cara maravilhoso esse pastor aí, o Clóvis. É, aliás, Clóvis não, Sérgio Lima. E aqui, olha, os vendedores é da loja de Mangabeira, de quem? Alô, Gil, Laís, Nuclécia, Newton, Henrique e Anderson. Aí lá em Mangabeira, viu? Tá assistindo a gente na loja aí de sapato, que vai anunciar aqui com a gente, né, meu? Um abraço, viu? Olha, um princípio de rebelião foi registrado no presídio de Santa Rita. Foi sábado à noite, quando detentos teriam ateado fogo em alguns colchões para reivindicar a transferência de presos que estavam na cela. Quatro da unidade prisional lá de Santa Rita, do presídio patrão, foram transferidos. E o Austin Luiz conversou com o secretário de administração, o doutor João Alves. Acompanha aí. Olá, forte abraço a você e a todos que nos assistem. No último sábado, um princípio de rebelião aconteceu no presídio em Santa Rita. Só que pela capacidade técnica da equipe do GEPOI, coordenada pelo secretário de Ação Penitenciária, Dr. João Alves, e outros órgãos, além da Polícia Militar e do próprio SAMU, conseguiram, em tempo, debelar toda e qualquer situação que porventura pudesse se agravar. A experiência já adotada como delegado e também como secretário facilita a ação para acabar fatos dessa natureza. Houve realmente um princípio de rebeldia de os presos de uma cela, cela 4, do pavilhão inferior, a única cela. É, tocaram fogo no lençol, jogaram para fora do pátio, para fora da cela. E os nossos policiais, ao tomar conhecimento, ao sentir o clima da unidade prisional, já foram para cima, fizeram a contenção, apagaram tudo, toda qualquer chama que estava ocorrendo lá e, ao mesmo tempo, estava acionando a Polícia Militar, o GEPOI, a gerência do sistema prisional, e foram para lá e resolveram a situação, tiraram os presos, transferiram, mudaram os presos de cela, dois presos passaram mal, foram socorridos pelo SAMU, explicado aos familiares que estavam lá fora porque tomaram conhecimento e foram para lá. E o presídio voltou à normalidade. Ontem houve visita normalmente, né? Todas as visitas que compareceram e estavam cadastradas conseguiram entrar e ver seus familiares. E o presídio continua dentro da normalidade, trabalhando como sempre deve trabalhar. Os policiais penais tomando conta e nós
acompanhando e orientando justamente para que não ocorram novos incidentes, nem lá e nem em uma outra unidade. Agora, doutor João Alves, o senhor já tomou providências jurídicas, inclusive através do juiz que é responsável pelo presídio, para apurar responsabilidade de quem teria praticado esses atos? Positivo. Como nós trabalhamos cumprindo a lei de execução penal, foi comunicado ainda na noite, eu comuniquei à juíza da execução penal de Santa Rita, onde o presídio está instalado, tudo que estava ocorrendo, e ao término comuniquei para ela das providências que foram adotadas. Essas pessoas irão responder um procedimento administrativo que ao final será encaminhado para a vara de execução penal para as possibilidades de regressão de regime ou aplicar uma outra situação. Então irão responder administrativamente e irão responder criminalmente também pelo fato que praticaram o que eles sabem que não podem, que não devem praticar. Cerca de quantos apenados estavam nessa cela? Oito apenados nessa cela. Tem sido constante o tempo-resposta do sistema prisional. Todo e qualquer presídio da Paraíba, caso ocorra fatos dessa natureza, o que aconteceu neste final de semana, a equipe técnica de profissionais policiais penais, além da Polícia Militar, estão aptos para intervir no momento certo e na hora exata. Por isso é que o presídio lá de Santa Rita não teve nenhuma progressão a mais, em função da rapidez que foi adotada no combate, primeiro, às chamas que estavam dentro dessa cela e também às providências jurídicas desses apenados que agora vão ter que responder. É com você. Aí, foi resolvido, foi tudo contornado.